Deixar nós. Deixou. Que deixou? Você chegou lá sentada na porta. Já vai fabricar o jogo. Ela chegou lá, eu tô sentada na porta, no chão esperando. Como é que eu ia te deixar? Não, meu amor. Minha amor? Eu tava minha amor? No sofá. Com pouco eu vi vocês, ó, pegando o cadeirão. Vai ser uma beleza natural. Hoje eu vou ser uma coisa bem natural. Sabe aquela beleza beauty? Você sai do banho, só baixa fresh, um pouquinho, ó. Quebra. Uma beleza fresh, não vou entregar muito, porque eu já entreguei. E tipo, passando as que são elas mais bonitas da região de Mulher Ativa. Papai! Oi, minha vida! Maria Flor! Flor. Quem tá mergulhando? Cadê os ratos, Renata? É. Dudinha, prontíssima. Prontinha. Nossa, maravilhosa. Tá? Agora, vamos. Vizinha. Virou minha cara? Isso, tá outra pessoa. Tá entregando o Beauty? A gente tá prontíssima. A Garete entregando. Entregando o quê? Beauty. Antes dela tinha acordado igual a noiva do Chuck. Agora tá bela. Ver se tem peixe pra lá. Gente, olha. A gente
gente vai ver se tem peixe. Peixinho. Eu e a Maria Alice, né, Alice? Cuidado pra não escorregar, né? Ai, pulou um peixinho aqui, ó. Cuidado. Que lindo, né, Maria Alice, o lago? Cadê o peixe? Tartaruga. Tartaruga. Chama tartaruga. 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 Cadê? Cadê a tartaruga? Tartaruga, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Vem. Vem, tartaruga. Led, segura ela aí. Rapidinho. Cadê a tartaruga? O passarinho? Cadê o passarinho? Chama mãe! É o caranguejo. Ah, ele é o dono! Foi embora. Não é aranha, não é caranguejo. Caranguejo. Quanto caranguejo faz?